Estamos iniciando mais um programa Diálogos no Espaço Democrático, que é a Fundação para Estudos e Formação Política do PSD, o Partido Social Democrático. Hoje nós vamos fazer o segundo programa dedicado às transformações que estão ocorrendo no mundo do trabalho. Na semana passada, entrevistamos um especialista, o professor José Pastore. Hoje nós queremos ouvir e queremos ver a visão de um dos mais importantes dirigentes sindicais do país, que é o Ricardo Patá. Patá é presidente nacional da UGT, a União Geral dos Trabalhadores, e também coordenador nacional de movimentos sociais do Partido Social Democrático, o PSD Movimentos. Patá, bem-vindo, obrigado pela participação. Eu que agradeço, Sérgio, é um prazer estar com você, com o Rogério, com o Luiz Alberto e todos que vão nos assistir na telinha para debater um tema tão fundamental que é o mundo do trabalho, hoje e pós-pandemia. Perfeito. Temos hoje a participação do cientista político Rogério Schmidt. Rogério, bem-vindo. Olá, Rondino, amigos. Vamos fazer mais um programa aí importante nesse momento que o país atravessa. E a participação também do economista Luiz Alberto Machado. Amo ele, como o Rogério e como eu, colaborador do Espaço Democrático. Machado, bem-vindo. Obrigado pela participação. Eu que agradeço pelo convite. É muito bom falar com você, com o Rogério, sobretudo com o Patá, meu velho colega. E nós teremos também a participação do Gilberto Almeida dos Santos. Ele nos enviou uma pergunta gravada para o Patá. É presidente licenciado do Sindimoto, que é o Sindicato dos Mensageiros, Motociclistas, Ciclistas e Mototaxistas do Estado de São Paulo e também presidente licenciado da Febramoto. Vamos iniciar o programa, Patá. Como nós vamos tratar aqui das mudanças nos diversos setores do mundo do trabalho, eu queria começar exatamente por esse setor do Gil, que movimentou as manchetes nos últimos dias. Na entrevista que fizemos na semana passada, o professor Pastore se referiu a esse recente movimento dos entregadores como algo histórico. É uma categoria que já existia, mas que cresceu muito com a pandemia, com a necessidade de entrega de produtos para as pessoas em casa. Então, a nossa pergunta primeira ao Patá foi enviada pelo Gil dos Motoboys, como ele é conhecido. Vamos ver. Olá, Patá. Aqui é o Gil dos Motoboys. Patá, a pergunta que eu tenho para você é como é que a UGT, a União Geral dos Trabalhadores, está enxergando toda essa precarização disfarçada de tecnologia e de inovação praticada pelas empresas de entrega rápida por aplicativo, que no primeiro momento chegaram com a proposta de inovação e na realidade não tem nada de inovação. Tem um tremendo de um dump social e de uma fraude trabalhista. Bom, o nosso companheiro Gil, que é uma liderança importante, não só de São Paulo, mas nacional, há muito tempo ele tem debatido as questões, em especial da segurança dos motoboys. E agora, com a pandemia, essa situação ela ficou potencializada, né? Tanto do ponto de vista da utilização da tecnologia, que é a quarta revolução industrial, que está cada vez mais ampliada na área de comércio e serviços, e também por conta dos aplicativos que estão usando a atividade dos motoboys como um instrumento de fazer com que os seus negócios funcionem. Não há dúvida nenhuma que houve uma precarização muito grande, porque os aplicativos utilizam desse sistema fazendo com que os trabalhadores, os motoboys, passam a ser verdadeiros aviadores. Todos que estão nos vendo, inclusive do outro lado da telinha, com certeza percebem a rapidez com que eles são obrigados a cumprir certos pedidos feitos pelos aplicativos, o pagamento irrisório, ou seja, é um trabalho análogo à escravidão. Dessa forma, tanto a UGT e o próprio sindicato têm participado em várias conversas, tanto no Ministério Público quanto na Justiça do Trabalho, no sentido de regrar. Nós não podemos ir contra a tecnologia. Não há dúvida, a tecnologia tem trazido a longevidade, tem trazido uma série de ações que são em benefício da sociedade. Mas tem algumas delas que, se não tiverem regras, realmente vão transformar as pessoas em máquinas. Então, o Gil tem razão e nós temos buscado, de forma conjunta, a alternativa de superação de uma situação que, infelizmente, está trazendo mortes, acidentes e possibilidade de contaminação, que não há nenhuma regra que dê ao trabalhador motoboys os EPIs necessários,
causando problema para eles, trabalhadores, e para as pessoas que consomem, se é o caso de comida ou se é o caso de qualquer tipo de encomenda. Então, nós achamos que é fundamental que tenhamos um debate e um diálogo muito profundo no tema para que a gente tenha condições de incluir as pessoas, porque muitas delas estão excluídas. Eles são considerados, por alguns aplicativos, como empreendedores, ganhando menos que o salário mínimo e colocando a vida em risco. Então, é fundamental que haja esse debate, esse diálogo, no sentido de criar regras. Ah, mas é preciso reconhecer também que, até por causa da pandemia, cresceu bastante, cresceu muito a quantidade de pessoas trabalhando e obtendo alguma renda através desses aplicativos. É sobre isso que eu queria lhe perguntar. Por falar nessa precariedade, né, nas relações de trabalho, eu queria saber se, com a economia normal, não em pandemia, mas com a economia normal, se você acredita na ideia de que quanto menos exigências, quanto menos custos o contratante tiver, mais disposição ele teria para contratar e menos desemprego teremos. Você acredita nisso ou não? Bom, esse é um outro tema que não serve exclusivamente só para a questão dos trabalhadores em aplicativos, serve para toda a economia. Eu concordo plenamente, eu acho que, inclusive, a desoneração da folha, uma série de situações poderiam ocorrer permitindo que o empresário pagasse menos do que ele paga, porque ele paga muito, ele paga até o dobro do que deve pagar, e o trabalhador pudesse receber também um valor, porque ele recebe metade do que devia receber e o empresário paga o dobro do que devia pagar. A conta está errada. Então, nessa situação, concordo plenamente que deveria ter mudança, mas aí depende de reforma tributária, tem uma série de elementos que nós, do movimento sindical, achamos que devemos perseguir. Agora, no caso do aplicativo, que foi a fala do Gil, existe, a meu ver, uma compressão desfocada dos empreendedores que eles consideram ou de situações que deveriam ocorrer. Por isso, eu digo e volto a insistir, devemos ter algumas regras, não para impedir a tecnologia, mas para impedir a precariedade, impedir trabalho análogo à escravidão. Volto a dizer, porque as pessoas têm na cabeça, com certeza absoluta, principalmente na pandemia, a quantidade de pessoas que estão trabalhando como motoboys agora. Você vai nos restaurantes, você vê centenas de pessoas ao lado dos restaurantes aguardando a possibilidade de levar a comida para casa. Agora, não tem regra dos EPIs necessários, não tem regra da relação capital e trabalho. Ninguém sabe quem é, a quem eles devem buscar os seus direitos. Muitas vezes existe uma questão, Rondino, que chama-se o bloqueio. O que é o bloqueio? É o aplicativo simplesmente impede que você continue trabalhando para aplicativos como se fosse uma justa causa e sem nenhuma possibilidade efetiva da pessoa saber o que está acontecendo. Então, não há dúvida que devemos discutir as questões na relação capital e trabalho, dos custos e das possibilidades efetivas da inclusão social. Quanto menos custar para o empresário o trabalhador, com certeza ele vai empregar mais. E eu acho que aí nós podemos, com essa condição de tantos desempregados que nós temos hoje, aí sim podemos criar uma possibilidade. Mas não da forma que o caso dos aplicativos trata. Luiz Alberto Machado, você quer fazer a sua primeira pergunta? Vamos lá. Patá, ao tratar das formas de representação política, que é um dos pilares do princípio da legitimidade, que junto com o princípio da legalidade constitui a base do Estado de Direito, muitos cientistas políticos referem-se a três esferas de representação: os partidos políticos, os sindicatos e outras organizações da sociedade civil, cada uma delas desempenhando o seu próprio papel. No Brasil, no entanto, constata-se uma superposição entre as funções entre a CUT e o PT, sendo difícil, muitas vezes, até identificar em determinadas manifestações alguma diferença entre o partido e o sindicato, e a central sindical, no caso. Como você vê essa superposição e qual a diferença com a relação entre a UGT e o PSD? Muito bem, professor Machado. Essa é uma questão muito importante do ponto de vista macro-político. Inclusive,
essa relação do partido com uma central sindical, utilizando como correia de transmissão, ela muitas vezes pode trazer incompreensões, não é? E aí generalizar até para até outras centrais sindicais que não têm esse tipo de atividade. A UGT ela tem como princípio básico o pluralismo político. Nós achamos fundamental que as pessoas participem da política, porque é na política que se resolve as questões macro do país, é na educação, é na saúde, não é? Na economia. Então, a área... E o PSD é um partido que está tendo uma capacidade importante de capilarizar o seu programa, a sua atividade, um partido que tem, tanto no Senado quanto na Câmara, e nos municípios, nas câmaras de vereadores, assembleia, tem um papel muito importante. E nós temos pessoas filiadas ao PSD. Eu sou presidente da UGT e sou filiado ao PSD. Mas o PSD ele não tem essa condição de chegar na UGT e falar: olha, eu quero que a UGT defenda isso ou defenda aquilo, que é uma coisa totalmente diferente. Agora, a UGT, por conta da minha participação, em especial no PSD Movimentos, nós utilizamos muitas vezes o PSD para as necessidades dos trabalhadores. Eu quero dar três exemplos que nós conseguimos resolver no Senado, com o Otto Alencar e os outros senadores, que eram questões fundamentais para os trabalhadores de uma forma geral. Então, nós argumentamos, levamos as questões que eram importantes com três medidas provisórias, e as três medidas provisórias, por conta da nossa argumentação, o PSD teve um papel fundamental de deixar caducar, o que foi melhor para a sociedade. Então, essa relação do partido com uma central sindical, ela tem que ser, a meu ver, utilizada de forma republicana, tem que ter a ver com diálogo, com uma compreensão efetiva do que é importante para a economia. Agora, é muito, a meu ver, é uma crítica que faço, é um partido e tem uma influência numa central sindical e fazer, muitas vezes, manifestações políticas que não têm nada a ver com as necessidades dos trabalhadores. Nós, da UGT, fazemos manifestações, não há dúvida nenhuma, todas pragmáticas e adequadas às necessidades dos trabalhadores. Se tem uma necessidade efetiva de fazer uma parada, uma greve, por conta de falta de pagamento ou descumprimento de uma série de questões, nós estaremos fazendo isso. Mas não vamos fazer, a pedido do partido, uma paralisação ou qualquer movimento político no sentido de, na realidade, trazer até certos desconfortos para a própria sociedade. Então, é uma crítica que faço de forma construtiva, né? Porque nós estamos com as centrais sindicais hoje trabalhando de uma forma unificada, mas é fundamental que o partido tenha o seu papel importante, né? E partido, como seu próprio nome diz, é partido. Tem pessoas da área social, da área empresarial, da área rural, então vários pensamentos dentro do partido. Agora, dentro de uma central, são trabalhadores, e nós temos que lutar pelos direitos dos trabalhadores. Perfeito. Rogério Schmidt, é a sua vez. Patá, a minha pergunta é sobre o fenômeno da sindicalização no Brasil. Eu gostaria de citar essa última PNAD, que é aquela famosa Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílio, que o IBGE fez em 2018, que mostrou aí que a taxa de sindicalização dos trabalhadores brasileiros varia bastante, né, em função dos tipos, das categorias de ocupação. Então, alguns exemplos, né? Entre os empregados do setor público, quase 26% dos trabalhadores são sindicalizados. Entre os trabalhadores do setor privado com carteira assinada, cai um pouquinho, mas ainda é uma taxa razoável, de 16%. Daí para em diante é um desastre, né? Quer dizer, quem trabalha por conta própria, a taxa de sindicalização é de 7,6%. Quem trabalha no setor privado sem carteira assinada, esse número está abaixo de 5%. E entre as trabalhadores domésticos, é abaixo de 3%. Então, a minha pergunta é: você acha que no Brasil atual o sindicalismo se tornou um movimento da elite dos trabalhadores? Quer dizer, me refiro aí especificamente aos funcionários públicos e aos trabalhadores do setor privado com carteira assinada. É um movimento de elite ou como é que você avalia esses números aí que a PNAD do IBGE revelou?
Olha, esse é um tema bastante complexo. E principalmente no momento que nós estamos vivendo, pós-reforma sindical, que fez mudanças importantes, inclusive no custeio do movimento sindical. O movimento sindical brasileiro é um movimento sindical, ele é forte. Tanto é que todos que estão nos vendo aí na telinha lembram da ditadura no Brasil e um dos instrumentos mais poderosos de conseguir conquistar a liberdade e acabar com a ditadura foi o movimento sindical. Naquela oportunidade, foi um trabalho muito importante de várias forças políticas, mas o movimento sindical teve um papel determinante. Da mesma forma, na época da inflação, fizemos uma série de gestões para que nós eliminássemos aquele absurdo de chegar num mês só 84% de inflação num mês. E criamos a política do salário mínimo, enfim. O movimento sindical tem um papel muito importante e vem desenvolvendo isso com muita capacidade. Agora, você colocou, e já de forma muito didática, que nós temos diferenças de sindicalização conforme a categoria. Por exemplo, eu sou comerciário. A área do comércio é uma dificuldade enorme por conta, primeiro, da quantidade de empresas que nós temos aí do comércio, por exemplo, na cidade de São Paulo. A rotatividade na área do comércio é elevadíssima. O comércio, muitas vezes, é utilizado pelos trabalhadores como primeiro emprego. Então, é uma dificuldade enorme. No mundo todo é assim, não só no Brasil. Para vocês terem uma ideia, a CSI, que é uma central mundial, ela mensurou que a média mundial de sindicalização é 7%. No Brasil, você mesmo já disse o número, é bem acima, dá por volta de 16%. Chegou a ser até mais. Com a reforma sindical, houve uma diminuição. Nós estamos fazendo um trabalho importante de recuperação. Mas existe também, nos servidores públicos, não existe a dispensa, vamos dizer, dos funcionários. E na área privada ainda tem, infelizmente, empresários que, quando tem o funcionário sindicalizado, infelizmente, dispensa. Então, tem muitas questões que trazem dificuldade na sindicalização em algumas áreas. Mas nós temos, por exemplo, na área dos bancários, que é a área privada, nós temos mais de 70% dos trabalhadores sindicalizados. A área dos metalúrgicos tem uma média de média por volta de 40%. A área dos químicos, da mesma forma. A área de comércio e serviços, aí sim, é um número de sindicalização menor. E agora, com essa mudança sindical da legislação de 2017 e no momento, vamos dizer, da pandemia, é para nós uma questão muito mais complexa e difícil de fazer essa tarefa de sindicalizar. E é o objetivo primeiro que nós temos. A UGT tem desenvolvido uma série de trabalhos hoje através das plataformas virtuais de conseguir valorizar o trabalho do sindicato e fazer com que as pessoas busquem o sindicato. Porque o Brasil é um país continental. Muitas vezes a gente percebe, tem muitas empresas que dão ao trabalhador todo o respeito, mas, infelizmente, muitas não o fazem. Né? Tem gente no Brasil que ganha menos que o salário mínimo. Tem gente no Brasil que tem uma jornada de trabalho muito acima do que a lei preconiza. E o movimento sindical tem esse papel, no mínimo, de trazer o equilíbrio. Como você mesmo falou, é um dos pilares importantes de uma sociedade democrática e que valorize os valores fundamentais e constitucionais. Então, é, na realidade, uma das tarefas mais relevantes. E, para isso, o que nós temos feito? Nós temos trabalhado muito na qualificação profissional, na capacitação. Nós estamos trabalhando muito na inclusão social, como fizemos recentemente o mutirão do emprego. E eu quero colocar em primeira mão para todos aqueles que estão nos vendo aí pela telinha, que a UGT vai fazer o primeiro mutirão do emprego virtual. Porque naqueles que fizemos no ano passado, tem na memória de várias pessoas, milhares de pessoas embaixo lá do viaduto do chá. Então, nós vamos, com essa pandemia, nós estamos buscando e estaremos fazendo aí com o governo municipal e estadual uma parceria para buscar alternativas de inclusão social. Ou seja, esse é o papel do movimento sindical atual e, a meu ver, moderno. É qualificar, capacitar e dar oportunidades efetivas de inclusão social. Mais uma pergunta do Luiz Alberto Machado. Por favor, Machado. Eu vou seguir nessa linha, Patá.
Eu lembro de um encontro histórico que nós fizemos lá na FAAP com a UGT, e era uma forma de vocês trabalharem na questão da qualificação, da reciclagem, do aperfeiçoamento, enfim, da atualização dos quadros. Porém, com o fim da contribuição sindical compulsória, houve um duro golpe nas finanças dos sindicatos e, por extensão, das centrais sindicais. O que vocês têm feito no sentido de se adequar a essa nova realidade financeira sem deixar de atender as demandas dos trabalhadores? Olha, professor Machado, você testemunha e está relembrando, a meu ver, um dos temas mais relevantes da UGT, que é a relação com o mundo acadêmico. Então, nós fizemos na FAAP um primeiro encontro com dezenas de trabalhadores do Brasil inteiro, e justamente para que a gente pudesse, com a relação com o mundo acadêmico, ter subsídios efetivos de compreender, tanto do ponto de vista econômico, sociológico, o nosso país, a nossa história. E nós demos continuidade. Você também esteve conosco em algumas comemorações do 1º de maio, que nós fizemos de forma diferente. Nós já falamos da tecnologia. Um dos 1º de maio, nós dedicamos à 4ª Revolução Industrial. Dedicamos, na realidade, a vários valores importantes da nossa sociedade. Porque é isso que nos capacita a compreender as demandas dos trabalhadores e de que forma nós devemos buscar alternativas de superar adversidades e criar oportunidades. E, com certeza, o tema formação, capacitação, ele já era importante e hoje ele é muito mais. Então, nós estamos buscando as alternativas de fazer com que os trabalhadores estejam próximos do sindicato. Nós estamos com as redes sociais funcionando de forma bastante expressiva e dando aos trabalhadores as necessidades efetivas de que tem na comunidade. Então, nós estamos dentro das regiões de São Paulo, por exemplo, indo em várias comunidades e vendo as necessidades dos trabalhadores naquela onde ele mora, onde o trabalhador mora. E damos com certeza absoluta que hoje nós estamos beirando, com certeza, mais de 20 milhões de desempregados, mais de 5 milhões de desalentados. Continua sendo o objetivo principal do trabalhador é ter o seu patrimônio resgatado. Qual é o patrimônio? É o emprego. Então, nós estamos ou com mutirão ou com outras alternativas buscando possibilidades efetivas de qualificação e de inclusão social, que, a meu ver, são os instrumentos mais poderosos de sensibilizar os trabalhadores para virem para dentro do sindicato. Rogério Schmidt, novamente você. O Machado falou aí da primeira pergunta dele, né, sobre os cientistas políticos. Né? Então, como eu sou cientista político, eu vou puxar a brasa para essa sardinha. Né? E, Patá, eu queria citar aqui uma outra pesquisa, você deve conhecer o DIAP, né, que é o Departamento Intersindical de Assessoria Parlamentar. Eles fazem levantamentos, né, acho que desde os anos 80, na época da Constituinte, sobre o perfil do Congresso, etc. E, segundo dados do DIAP, a bancada sindical nessa legislatura atual na Câmara é a menor dos últimos 30 anos. Então, só para dar alguns números, né? Em 2018, na eleição de 2018, foram eleitos 33 deputados federais que são também líderes sindicais. Em 2014, esse número era de 51. E em 2010, chegou a ser de 83 deputados federais com lideranças que eram também lideranças sindicais. Né? Então, nós estamos agora num momento, uma espécie de recorde negativo, né? da presença de sindicalistas no poder legislativo. A minha pergunta é como podemos explicar essa tendência aí de queda, né? tão acentuada? E se é possível, a segunda parte da pergunta, se é possível interromper ou talvez até reverter, né, essa queda nas próximas eleições. A UGT, por exemplo, planeja lançar candidato, seja no PSD ou em outros partidos, mas para melhorar a representação sindical no Congresso Nacional? Olha, Rogério, realmente uma questão muito importante que nós temos discutido bastante, que é o tema da representação dos trabalhadores na Casa das Leis. E você relatou
historicamente, o que tem ocorrido e tem dificultado, muitas vezes, que nós tenhamos as nossas demandas aprovadas no Congresso Nacional, porque passa a ser uma minoria, não é? Dentro do Senado ou da própria Câmara. O Senado, nós temos praticamente, acho que o Paim, que é o senador histórico dos trabalhadores, não é? do ponto de vista da origem, não é? Dos trabalhadores. Agora, e primeiro quero dizer a vocês que eu sou vice-presidente do DIAP. O DIAP, eu tenho muita admiração pelo trabalho que desenvolve, trazendo para o mundo sindical, em especial, uma série de projetos que são discutidos e que nós estamos distantes, muitas vezes, nem sabemos o que está sendo discutido. E o DIAP sempre nos alerta. Ó, tem um projeto que poderá ferir certas questões relativas aos trabalhadores ou projetos que podem beneficiar os trabalhadores de uma forma geral. Eu acho que um Congresso Nacional tem que ser equilibrado. Como disse, os partidos já têm certas origens, o próprio Congresso também deve ter pessoas que são ligadas ao mundo rural, tem hoje muitas que são ligadas ao mundo religioso, ao mundo empresarial, enfim, tem várias representações. E o mundo do trabalho também teria que ter de forma equilibrada, porque as decisões elas têm que ser tomadas pela maioria do nosso povo. Eu acho que ainda o Congresso Nacional ele não representa, do ponto de vista da nossa sociedade, a quantidade de representantes por setor. Você mesmo já nos disse que houve uma diminuição muito grande daqueles que têm origem no mundo sindical e que diminuiu muito nos últimos anos. Isso é muito ruim, esse debate existe sim. E a UGT desperta nos seus filiados a possibilidade de concorrer a cargos. Nós temos cargos a serem concorridos aí aqui em São Paulo, a vereadores da UGT, tem candidatos na capital e várias localidades, porque nós achamos que é importante que essa discussão das demandas exclusivas dos trabalhadores, pelo menos sejam postas, ou na Câmara do Vereador, ou na Assembleia Legislativa, ou na Câmara dos Deputados, ou no Senado, para que a gente possa ter, na verdade, uma sociedade efetivamente democrática. Porque, para mim, a democracia ela passa pelos valores fundamentais do debate e da discussão da maioria. Se lá dentro do Congresso você tem, por exemplo, 20% ou 30% que são da área que representa os religiosos, nada contra os religiosos, com certeza absoluta, muitas das demandas deles vão ser discutidas e debatidas em detrimento daqueles dos trabalhadores, por exemplo. E é por isso que ocorreu a reforma trabalhista e sindical em 2017. Nós tínhamos uma minoria, um número insignificante de congressistas que pudesse argumentar as necessidades efetivas do aprimoramento, porque a UGT, inclusive, é bom que todos saibam, nós somos favoráveis a várias reformas. Eu acho que tinha que ter a reforma do Estado, que infelizmente é difícil de ocorrer, mas ela é necessária. A reforma tributária, que estão sempre falando e nunca ocorre. A própria reforma da Previdência, a reforma trabalhista, todas elas. Mas não da forma que ocorreu com a reforma trabalhista, porque nós estávamos totalmente desequilibrados. Então, você tem razão, Rogério, nesse diagnóstico que você apresenta, e o resultado é esse que nós estamos vivendo. A política é, na realidade, a meu ver, a questão mais importante que uma democracia tem para instrumentalizar os seus valores. Os partidos políticos têm um papel essencial. E, para isso, tem que haver a possibilidade de que todos tenham condição de estar participando, inclusive o mundo sindical. Perfeito. Machado, você tem mais uma pergunta? Eu, durante muitos anos, dei aula aqui no ICT, no Instituto Cultural do Trabalho, e, por conta disso, eu fui convidado pelo IADESIL para passar uma temporada lá em Washington e conheci as instalações do George Mini Center, que é a Universidade do Trabalho nos Estados Unidos, instalações belíssimas na Virgínia. Aqui no Brasil nós temos algo parecido. Eu sei que o GIESE tentou criar uma Universidade do Trabalho, mas eu acho que não dá para comparar essas duas coisas. Não seria importante ter algo parecido com o George Mini Center para esse trabalho de capacitação e requalificação dos trabalhadores, Patá? Professor Machado, você tinha que estar na área sindical, pelo teu histórico aí, é impressionante. Olha, nem me lembrava que você desempenhou esse papel importantíssimo, porque eu conheci o George Mini Center em 1985.
E foi realmente um aprendizado extraordinário. Fiquei 42 dias lá em próximo de Washington. É uma coisa extraordinária. Infelizmente, mesmo o Jorge Mille já não tem mais, porque é muito custoso, né? Você com certeza sabe disso. Mas é um conceito extraordinário. Não existe no Brasil similar. O DIESE ainda tem cursos importantes, eles criaram uma universidade, mas não é parecido com o que Jorge Mille desenvolveu e que você conheceu participando em algumas atividades. Né? Agora, não há dúvida, no momento que nós estamos vivendo hoje, o Jorge Mille Center, trazido para o Brasil, seria espetacular, porque daria possibilidade efetiva da qualificação, porque eu falei em qualificação e capacitação dos trabalhadores, né, de uma forma geral. Mas os dirigentes sindicais precisam se capacitar, precisa haver um arejamento, porque houve uma mudança muito grande nos últimos anos, independente da pandemia que estamos vivendo, já estava ocorrendo de longa data. E, infelizmente, é uma meia-culpa que faço todos nós, inclusive eu. Devemos cada vez mais nos aprimorar. Como é que nós podemos representar milhões de trabalhadores se nós não estamos compreendendo efetivamente as mudanças no mundo e a mudança no Brasil? Então, Jorge Mille Center é um exemplo extraordinário a ser seguido. Agora, com a situação econômica que o movimento sindical se encontra, é muito difícil podermos ter situações nesse sentido. Muito bom, Patá. Antes de encerrarmos, um minuto final para uma observação final que você queira fazer. Olha, eu fico muito feliz, primeiro, em participar de um partido que tem essa compreensão e de valorizar a qualificação e capacitação com a fundação, não é? Tendo vários cursos e várias atividades envolvidas nesse sentido. Eu tenho acompanhado muito. Eu lembro que bem perto da fundação do partido, teve um seminário internacional feito pela fundação, que veio várias pessoas do mundo político nos trazendo as suas experiências. Então, é um partido que realmente ele se desenvolve dessa forma. Eu tenho feito algumas viagens com o Kassab, com algumas pessoas que são do espaço democrático, exatamente com locais do Brasil, para expressar exatamente isso que nós estamos falando num tema. Nós estamos falando num tema, mas são vários temas que o espaço democrático desenvolve. Então, eu quero parabenizar, Rondino, essa atividade que está desenvolvida, e me orgulho profundamente em ser do partido e ser convidado a dialogar com as pessoas que fazem parte do espaço e do partido. Eu só tenho a agradecer. Patá, nós é que agradecemos a gentileza da sua participação. E agradeço também, mais uma vez, ao Rogério Schmidt e ao Luiz Alberto Machado pela participação aqui conosco. E agradeço especialmente a você que nos acompanha neste diálogo do Espaço Democrático. Na próxima semana tem mais. Até lá. Obrigado.